Olá, estudantes do sétimo ano. Nessa aula, nós vamos falar sobre a relação de fotografia e o desenho. Prof. Rutineia, aqui com vocês. Vamos juntos? Então, vamos lá. Então, os objetivos da nossa aula. Entender as relações entre o desenho e a fotografia. E os elementos comuns que compõem essas linguagens artísticas. Então, a gente vai falar sobre o desenho e fotografia e da relação dessas linguagens artísticas. Então, desenho e fotografia, você sabe o que eles têm em comum? O que, que essas obras de arte têm em comum, essas linguagens artísticas, né? O que, que elas têm em comum? Então, o desenho e a fotografia, né, ambas fazem parte do quê? Das artes visuais, né? Então, elas são apreciadas através da visão. É, integram, né, as artes entre a fruição ou a apreciação, né, que obtém por meio da visão. Além disso, surgiram, né, como o intuito de registrar as ações humanas. Então, tanto o desenho como a fotografia, elas têm um registro, né? Seja de uma paisagem, seja de uma festividade, da questão religiosa, né? De um evento artístico, político, social. Então, vai registrar, vai deixar marcado aquela paisagem, aquele lugar, aquele momento, né? Tanto a fotografia como o desenho. Então, para criarmos um desenho ou pintarmos, utilizamos alguns elementos, chamados elementos de composição, né? Por exemplo, linha, ponto, textura, forma, cor, né? São elementos de composição. Para criarmos uma fotografia, será que precisamos utilizar esses elementos também? Será que na fotografia também tem esses elementos que nós temos ali no desenho e na pintura, né? A textura, a cor, né? A linha, a forma, né? Sim, nós temos esses elementos. Eles também estão presentes na fotografia, né? Então, olha só. Então vamos começar aqui, né, com o exemplo do ponto, né? O ponto utilizado por muitos pintores como técnicas em obras, né? Como é o exemplo do pontilismo, né? Essa técnica que vai utilizar o quê? Vários pontinhos, né, bem próximos uns dos outros para criar a ilusão do desenho, né, pontinhos coloridos, geralmente utilizando cores primárias, né, que ao distanciar a gente vai ter essa obra em si. Então, perto, né, quando a gente observa uma obra de pontilhinho, de pontilhismo de pertinho, o que vai acontecer? Né, vai parecer um borrão. Inclusive, no início, quando ela surgiu, as pessoas criticaram, né, porque achavam que era um borrão. Quando tem o distanciamento dessa obra que a gente consegue, né, observar ela como um todo, né? Essa técnica também é utilizada em outdoors, né, nas grandes imagens que são utilizadas aí para propagandas. Então, observe o artista, né, o trabalho, essa justaposição de pontos, de cor, criando o efeito desejado nos olhos do observador. Olha só, né? Então, através de pontinhos, né, criou a obra de arte, né, traz a ilusão da obra de arte. A fotografia tem o pixel, né, que é a menor unidade de uma imagem digital. Se você pegar uma foto, né, e fizer uma aproximação, um zoom, verá uma série de quadradinhos, né, que vai parecer que a imagem está ali, tá toda granulada, né, que é o pixel. A qualidade de uma imagem depende da quantidade de pixels. Logo, quanto mais pixels, maior a qualidade. É o que chamamos de resolução. Então, dependendo da resolução da imagem, se eu ampliar demais ela, eu vou ver esse monte de quadradinho, né? Então, para eu ampliar uma imagem, eu tenho que saber a qualidade, se é boa essa resolução para eu poder ampliar também, né? Para a imagem ficar bonita ali, perfeitinha, né? Então, atividade. Agora é com vocês, hein? Então, a partir dos conteúdos estudados, escreva o que você aprendeu sobre a utilização do ponto no desenho e na fotografia, né? O que a professora falou ali sobre o ponto no desenho e na fotografia também. Então, pensa um pouquinho aí e daqui a pouquinho eu tô de volta. Thank you.
Capricharam aí? Muito bem, estava tranquilo? Ficou na dúvida? Não tem problema, a gente vai aqui retomar essa atividade, né? Então, aqui, né? A partir dos conteúdos estudados, escreva o que você aprendeu sobre a utilização do ponto no desenho e na fotografia, né? Então, o ponto ele vai estar presente em ambas as linguagens artísticas, né? Tanto da fotografia, como no desenho, como na pintura, né? Vai estar presente. É a menor unidade, né? Das artes visuais, ele vai estar presente e ele pode ser a criação a partir dos pontinhos, né? Como nós temos o pontilismo, que através dos pontinhos vai criando a obra de arte como um todo, né? Pontinhos bem próximos, pontinhos coloridos, vai criando a obra de arte, né? O ponto também é utilizado como, né, onde o artista quer colocar a visão, né, do espectador na sua obra. Ele também pode colocar um ponto específico onde o público vai olhar primeiro naquela obra, né? E o ponto também tem, né, na imagem digital, nos pictures, né, que é a qualidade ali da resolução da imagem, tá bom? Então vamos aqui a nossa sugestão de resposta para vocês, né? O ponto é a menor parte dos elementos que compõem uma obra artística visual. Na pintura, sua aplicação é chamada de pontilismo, né, que é a técnica de pintura que faz o desenho ali com os pontinhos bem próximos uns dos outros. Na fotografia, o pixel é a menor unidade de uma imagem digital. A resolução, né, de uma imagem depende da quantidade de pixels. Quanto mais pixel, maior a qualidade da resolução. Então, eu tenho que saber essa resolução, né, quantidade de pixel, para que eu não amplie muito, por exemplo, uma imagem e ela fique toda granuladinha, né? Então, tenho que pensar bem e perceber ali a qualidade dessa imagem se eu quiser ampliar ela também. Outro elemento importante para o desenho é a fotografia, né? O quê? A linha. Vai estar presente tanto no desenho como na fotografia, como na pintura, né? Importante também. Podemos dizer que é um ponto, né? É um ponto ao lado do outro, numa sequência forma a linha. Então, um pontinho do lado do outro que vai formando essa linha, que eu posso utilizar de diversas maneiras. Eu posso ter uma linha reta, né, para diagonal, uma linha curva, uma linha, né, no sentido direito, esquerdo, eu posso ter uma linha mais espessa, né? Então, eu posso ter várias qualidades de linha também nas minhas obras, né? Tanto fotografia, quanto na pintura, quanto no desenho. Então, vamos entender como a linha está presente nessas artes, tá bom? Então, olha só, né? Olha que legal. Usar as linhas principais na composição de fotos conduz os olhos de quem vê a imagem para onde você gostaria, né? Então, essas linhas estão me levando lá, né? Lá para aquele ponto lá no fundo. Então, a linha também vai direcionar esse olhar, o que que o fotógrafo quer que o público veja primeiro, observe primeiro na sua fotografia. Vai chamar a atenção, né, para determinados pontos que a gente deve olhar. Então, o fotógrafo observa a linha do horizonte e as linhas dos elementos que estiverem ao redor, como paredes, pessoas, né? Tudo vai influenciar. Então, todas as linhas que estiver presente nesse local vai influenciar essa visão, né? Então, o fotógrafo vai pensar em que ângulo, o que ele quer chamar mais atenção na hora de fotografar, né? E na pintura também, né? As linhas são muito importantes. Agora a gente vai observar essas duas imagens, né? E para a gente perceber isso, né? Então, tanto nessa obra aqui, né, a gente tem as linhas presentes, né, e como na obra da Tarsila do Amaral também, né. Então, tem linhas presentes de direções diferentes, espessuras diferentes, né, formatos diferentes, criando a obra de arte. Então, as linhas podem conectar duas partes da imagem ou simplesmente se estender pela composição, podendo ser irregulares, curvas, etc, né? Então, a linha, ela pode ser, ó, curvada, ela pode ser reta, ela pode ser fina, ela pode ser mais espessa, né? Ela pode ser pontilhada, quebrada, né? Então, ela vai ser tracejada, né? Então, a gente tem várias possibilidades de linhas também para serem utilizadas tanto no desenho, pintura, na fotografia. Então, atividade. Que tal agora você fotografar ou desenhar um objeto de forma a evidenciar essas linhas, tá bom? Na composição. Então, você pode fotografar, pensar esse local, quais as linhas, né? O que você vai privilegiar para o seu público olhar primeiro, né? O espectador olhar primeiro. Ou você pode desenhar, né? Pensando nessas linhas, nesse elemento de composição das artes visuais.
tá bom? Então escolham fotografia ou desenho e boa criação! Thank you.
capricharam nessa atividade, né, utilizaram a fotografia ou o desenho, né, focando na questão da linha, né? Se não terminou essa atividade, termina depois, tá bom? Então hoje a gente falou sobre alguns elementos, né, das artes visuais que estão presentes, tanto na fotografia como no desenho, né? Então é legal vocês sempre perceberem a obra de arte, esses elementos, quando vocês forem olhar uma obra de arte, seja uma fotografia, um desenho, ou quando vocês forem praticar a criação, pensar, né, nessas linhas, nas formas que vocês vão utilizar, né? Então a linha aqui, por exemplo, né, ela pode ser diagonal, ela pode ser horizontal, ela pode ser curva, né, ela pode ser tracejada, ela pode ser espessura fina, né, ou mais espessa mesmo, mais grossa. Então vocês vão escolher essas características e vão perceber nas obras dos artistas também essas características, né? Que as linhas também elas podem direcionar o olhar do público, aonde o artista quer levar o olhar do público, né? Então olha só que legal, aqui a gente vê bem isso, né? Que nessas linhas está sendo puxado o olhar lá para o fundo, né? Então a gente percebe nessas linhas puxando o olhar para o fundo da imagem. Então a gente vai olhar primeiro aqui, depois que a gente vai observar o resto da fotografia, né? E na obra da Tarsila do Amaral também as linhas, né, estão propondo, né, trazendo várias texturas diferentes, formas diferentes, né, para essa obra de arte, né? As cores também estão trazendo, né, essa obra linda que a gente vai viajar para o nosso imaginário, né? Então as linhas aqui também têm um papel fundamental, né, direcionando o olhar, trazendo formas diferentes também para essa obra de arte. Né? Olha só, aqui também, né, puxando lá para o fundo o nosso olhar com essas linhas, né? Então, vai direcionar o olhar do público para a observação dessa obra de arte, né? E a gente tem também a questão também dos pixels, né? Da questão da resolução da imagem do computador. Então, o ponto na questão digital também é muito importante, né? Então, conforme a resolução, a qualidade da imagem vai fazer diferença. Assim como o ponto também é muito importante no pontilismo, né? Que é o quê? É uma técnica de desenho que vai utilizar pontinho por pontinho, bem próximo, pontinhos coloridos, trazendo essa obra de arte. Que quando a gente olha de pertinho, assim, vai parecer borrado, vai parecer meio estranho. E quando a gente tem o distanciamento, a gente consegue observar a obra, né, como um todo, a obra ali completa. Então, bem importante. Isso tudo é uma evolução com o tempo, que vão criando-se técnicas novas, né? O desenho, no início, era lá a parede das cavernas, né? As pinturas rupestres. Então, era utilizado elementos da natureza, né? Não tinha as técnicas, né? Era feito pintura feito com a mão, com pincel feito com pelos de animais, não tinha essa preocupação de esse estilo artístico, esse movimento artístico, né? Vanguardas artísticas, não, né? Eles criavam representando o que eles estavam vivenciando, né? Coisas do seu cotidiano. Então, a caça, né? Contar como foi o seu dia, né? Então, antes mesmo de desenvolver a fala, eles estavam ali na arte rupestre, né, contando essas histórias através das pinturas, né, nas paredes rochosas. E foi evoluindo, e hoje a gente tem técnicas de pinturas, de desenhos que são desenvolvidas, né? Então, bem legal. E a gente falar também dessa relação, dessa integração, né, de fotografia e o desenho, né? Qual que é essa relação? Né? Porque ambas são o quê? Linguagens de artes visuais, né? Elas são apreciadas através da visão, né? Então a gente observa essas obras de arte e elas trazem a importância do registro, né? O que nós vamos registrar? Natureza, paisagem, né? Vamos registrar um fato histórico, né? Uma brincadeira de criança. Então ela vai registrar os momentos, né? Momentos políticos, momentos do cotidiano, né? A paisagem, através da pintura e da fotografia, né? E claro que a gente sabe que o desenho ali surgiu primeiro, surgiu antes da fotografia, né? Então é importante a gente pensar nisso também, né? Mas que a fotografia surge, né, como mais uma arte para vir engrandecer as linguagens artísticas, né? Trazendo, propondo mais, né, mais ideias, mais coisas para o nosso imaginário, né? Então essa relação da pintura e da fotografia, ela está presente nos elementos que compõem as artes visuais, né? A gente viu alguns deles, né? A gente viu a linha, a gente viu o ponto, né? Então bem importante, pesquisem mais, observem e pratiquem muita arte, tá bom? Então espero que vocês tenham apreciado. Nessa aula nós falamos sobre a relação
né, do desenho e fotografia. Um beijo grande no coração de vocês. Uou!